Nico, it's Roman. Let's go ball. Hoje vamos jogar boliche de nosso. Curti, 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 curti. Oh my god. Tá no não grosso. Tava Jonas. Meu pou, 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 pou. Mais um dia, mais episódio. E aí, gente, estamos aqui de volta em Liberty City. Ô, mano, será que aquilo ali no mapa é uma seta apontando pra direita, mano? Pera, que eu tô soltando a mula aqui. Será que tem uma teoria que pra direita desse mapa de Liberty City tá o mapa de San Andreas, mano? Caralho, será? Ou é pra direita pra falar que o próximo mapa é o de San Andreas? Ou... Ou é verdade, será? Que vai ser o do... O... Não, mas pera aí, o próximo mapa depois de Liberty City era Vice City naquela época. Não, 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 mas desse daqui depois é o GTA V, que é o de San Andreas. Isso é verdade, isso é verdade. Cara, falar nesse negócio de Vice City, a Rockstar vai trazer a Flórida no próximo, ouvi dizer, e vai ter a Disney. E aí? Não, não vai ter a Disney, cara. Cara, ouvi dizer que vai ter a Imagina, Disney. Imagina, um monte de criança, o Mickey e o cara lá com a metralhadora, mano. Cara, é incrível isso, né, cara? GTA é um jogo que tu não imagina que ele conseguiria... Existia até hoje, né, cara? É, jogo que literalmente tá saindo por aí dando tiro nos outros. E eu não. Sim. E eu não duvido que eles tenham tentado colocar criança e coisa. Eu ia dizer animal. Animal não tinha, o GTA V conseguiu. Conseguiu. Então eu tô achando que o próximo passo. Criançada nas ruas. Mano, o pior que no. No Red Dead 2, tem como matar pré-adolescente. Os caras falam que não tem, mas tem. Se tu atirar certinho, tu pega. Cara, mas tem como você... Tem como fazer violência contra adolescentes, mano, no Red Dead 2. É, tu tá com uma C4, hein? O que tu faz? Então, é porque tem os NPC que mexem contigo, né? E, sim. E tem os moleques, os adolescentes lá na cidade. E tem como, se tu quiser explodir eles... Vai de moto, levar a Michelle de moto. Ela me ligou? Não, apareceu, vai se encontrar com a Michelle. Oh, às 18 horas. God. Às 18 horas. Que horas são? Ah, nossa, esse jogo tem uma coisa. É 16. Esse jogo tem uma coisa muito louca, que ele tem agenda. Então, tipo, eu tenho já marcado com ela, vai ter uma hora que eu vou ter entrevista de emprego. Aí tá marcado Caralho. Tal dia em tal horário, eu não posso errar. Pô, caralho, isso é muito maneiro. Pica. Isso é zica. Cara, uma coisa muito foda, depois que a gente fizer a Michelle aí, vamos numa lan house e vamos tentar marcar um encontro gay. Nossa, tem como? Tem. Que eu sei que faz parte de uma missão. Ah! É uma missão. Tem missão disso? Sim, que tu tem um encontro gay. Caralho, mas é que se não me engano dá pra fazer isso em qualquer momento na lan house. Caralho. Pode marcar encontro com o maluco. É que eu tenho que liberar a lan house ainda. Ah, verdade. Mas daqui a pouquinho eu libero. É, gente, logo encontro. Acho até que eu libero no encontro gay mesmo. Como é que é o negócio? Eu libero no encontro gay. Achei meio suspeito isso aí, hein? Sei não. Liberar a Lan House no game, rapaziada. Pô, mano, eu queria ter o puteiro livre aqui pra eu poder levar ela. Ó, elogiou minha bike. Vê o que tu tem livre aí, vamos ver. Hamburgueria, lugar pra tomar pinga, boliche, pera, não, pera. Tabilar. Mira lá de cima, desde lá de cima e vai indo pra baixo. Não, é que só tem aqui, né? Não, mas sim, mas vai clicando aí, desde o primeiro lá em cima, ó, bar. Bar. Foda-se. Clucking Bell, comer aquele frango frito. É onde tem a referência do Chuck Norris, é no Clucking Bell. Deus. Talvez seja lá pra gente ir. Burger Shot. Bilhar. É vibe, hein? Eu acho que é vibes também, hein? O que é aquele outro ali antes de ir no bilhar? Cabaré. Bro, é isso. Já era! Cara, com o Roman não deu. Não! Como assim? Porra, Michelle. Qual é, Michelle?
Nico só falou pra bora no camarim. Andou reto no muro. Cara, mandou já estou farto de tanta besteira. Caralho. Caralho, e não tem como repetir. Ela não. Só me deu um dislike e é isso. Caralho. Esse foi meu encontro. Foi do lado da casa dela, eu bati a moto. Nem fudendo, é sério isso? É, pior que é. Puta que pariu, mano. Que pulinho! Uhul! Cara, que... Boa, Michelle, não é possível. Deixa eu ligar pra ela. Nossa, yeah, nem tem opção de dar rolê. Hey, Michelle, it's Nico. Oh. You want to hang out with me? Nico, we only just went out. Maybe tá, não. Ó, ela te deu uma chance ainda. Cara, pior que vai, aquele vai cabaré... Vai ter um momento, vai ter um momento. E caralho? O símbolo daquele cabaré... Nossa, mano, esse... melhor encontro que é muito raro moto nesse jogo, cara. Sim. É muito raro moto. Tu pegou a única moto que tinha enfiou no muro, cara. E perdeu a moto e a guria, cara. Nossa, cara, pior que bater com a moto nesse jogo é muito fácil, velho. Mano, e aquele cabaré, o símbolo dele era um negócio de mágico. Era isso? Eu achava que era um Charming Box, mano. Não, era uma cartola de mágico com uma varinha. Então, na real, chamado cabaré, mas é um negócio de show, tá ligado? De stand-up, de cara fazendo mágica, assim. Eu falo magia. Ah, não. Puta que pariu! Sabe o que é mais engraçado? Eu olhei pro lado e tava com 6 e 9 a gravação. Caralho, mano. O famoso 69 corrompeu a biologia aí. Caralho, cara. Não. Pô, eu tô um pouco triste agora, né, cara? Perdemos o melhor aí. Encontro, cara. Não podemos nem na Lan House marcar um encontro gay. Caralho. Será que essa namorada vai durar até o fim, cara? Eu não sei se ela aguenta mesmo nossas... Ela não vai aguentar a pressão do Nicão. Não vai. Tá ligado? É muita palhaçada na volta do Nico Bellic. Eu acho que ela vai pedir demissão. Eu me demito! É o trabalho dela ser sua namorada. Acho que só assim mesmo pra ela aturar. Pior que bom, mas o Vladzão é isso, tá ali, hein? Sempre, né? Disponível. Quando não tem ela, tem meu Vlad. Ele falou que tá engraçado, né, cara? Ele falou que se fuder ele quer fuder também. Aí, ó. Tá aí, ó. É um convite tanto. Foda limpa. Fuga limpa. Eu me foda sou. Limpa. O jeito é, dá uma fugidinha com o Vlad, o jeito é. Dá uma fugidinha com o Vlad. Cara, eu fico puto que eles chamam de caipira, cara. Não, é, caipira, cara. É, eles chamam de caipira. Pelo que eu saiba, o Nico não tem. Xerekov! Mano, tinha uma placa verde na direita escrita Xerekov, hein. Xerekov, com X? Não, com CH. Tá. Xerekov. Quem é esse cara? Por que a câmera tá nesse cara, porra? Isso, a câmera começa a seguir o NPC mostrando a vida dele. Esquecem do Nico, o Nico desaparece aí, muda o personagem. GTA 6 aí, hein? É. Quando vai ser um tem que ter um plot twist assim, vai ser uma coisa meio isso. Last of Us, tá ligado? Tu tá lá jogando com quem tu liga, quem tu se importa, e do nada troca pra uma personagem que tu não tá nem aí e quer que morra. Eu não duvido nada, hein? Virou moda? Depois o Teleste virou moda? Ô, tá muito bem feito essa partinha. Né? Eles andando na rua, falando com os NPC, parando o carro. É, um cracudo. Que isso, cara? Caralho. O maluco querendo chutar mendigo, cara. Esse cara é muito foda, mano. Pode nem usar crack perto de tu. Que isso? Cadê o resto da rua ali atrás, hein? Então... E lá? Cara, esse jogo tá explodindo, velho. Então, rapaziada, um fato aí pra vocês que talvez não saibam, o porte pra PC desse jogo é tenebroso. Sim. É dito que é talvez um dos piores. Ô, ele tá cheirando isso? Pó. E vai dirigir ainda? Caralho. Que isso? Porra. Bom, tu não pode falar nada, né? Tu dirigiu embriagado pra caralho esses tempos. É, enfiou tua namorada num muro. E o Nico já tem a pior droga, que é o cérebro psicopata dele. É verdade. Não tem jeito. A psicopatia tomou conta do Nico Bellic nessa série. Será que ele era assim já? Será que ele era assim na guerra? Acho que ele era um pouco. Com certeza. Mas essa parada dos personagens GTA, né? Sempre são psicopatas, né, cara? É, tinha o mano dá CJ, mais né? Controle. É, o CJ ele já começa psicopata, cara. No, antes do GTA San Andreas já era um ladrão, né? Pior que é. O CJ, ele se faz gente boa, mas aquele cara adora usar o lança-chamas em Dorzos.
Adora. Eu conheço ele, eu joguei. Era o teu, cara. Joguei com ele. Eu conheço ele, eu joguei como ele. Pior que eu acho que o melhor CJ é o teu, cara. Mano, tu viu isso? O cara me levou pro carro dele, pra ele cheirar pó, e foi embora. Me deixou. Mas olha o que tinha aí. Oh, yes. Bastão de beisebol. Então, aqui é a missão que eu vou ter que seguir um cara no metrô. E dar porrada nele com bastão? Acho que sim, hein? Pô, uma motinha agora aí, hein? Uma mamadinha. Imagina. Entrar de... Não, uma motinho. É, entrar com uma motinha, você pica, hein? Esse cara... O cara trocou uma de assunto mamadinha. Ali rapidamente. É na esquerda, não é aí, não? Ali, ó. Pô, isso daí é doideira, hein, gente? Isso daqui é dá muito pra foda, pegar mano. Trem, cara. Isso, sabe o que isso daí me impressionava? Porque eu lembro que no GTA San Andreas eu queria muito fazer parada assim. E tem e no 3. Não tem? No 3 eu acho que tinha, não tinha? É no 3 ou é no Liberty City Stories? Porque eu lembro de fazer no PS2 e ficar em choque, mano. Mas não era no San Andreas. O San Andreas não tem uma coisa assim? Não de entrar em trem, eu acho, hein? Eu não lembro agora o que tem e o que não tem no San Andreas. Acho que eu vou ter que jogar de novo o Definitive Edition, cara. Infelizmente. Cara, não. Pior que ele não tem muita atividade secundária, assim, eu acho. Rapaziada, real mesmo aí, deixa nos comentários se vocês acham que seria uma boa ideia de jogar o Definitive Edition. Boa. Mas só do Vice City e do San Andreas, porque o 3 é muito chatinho, cara. Não adianta, ele é o piorzinho foda, dos mano. Três. E ele continua a mesma coisa, no final do jogo todo mundo quer te destruir, vira a coisa mais horrorosa do mundo. O jogo mais depressivo. Porque no final, a cidade toda tá te tacando um míssil. Pera, que é real isso, né, cara? Todo mundo te odeia naquela porra. É isso mesmo. Cara, que doideira, é um absurdo. Né? Porque normalmente no mundo aberto, no final, tu é o amado. Pois tudo é. Safe. E o jogo é o contrário. O Saints Row mesmo, tu vira presidente. Sim. No Nossa, fim do 3, Saints se eu não me engano, Row, tu vira presidente. Vou falar pra você, quando eu peguei o 4... Porra, tive uma decepção, hein? Porque o 3, eu amava o 3. Aí eu gostava muito do 3. O 4 é muito chapado por causa do negócio do superpoder que tu tá no mundo viajado. Virtual. Mas é meio gostosinho também quando Sim. tu consegue voar por aí, pular nos prédios, cara. Mas ele fica muito maçante. Ó, oh, o Sabe cara que tava limpando o carro aqui? Dele? Agora é meu. Que isso? Ah, achei que porra. Eu tô pela. Que bosta. Mas o que você tá falando, Hugo? Qual jogo que a gente deveria o jogar? O Prototype. Nossa, com certeza. Tá ligado? A gente podia fazer o seguinte, ó. Sim. Um Prototype e um Infamous. Tu joga o Infamous 1, eu jogo o Prototype 1 e a gente tira uma vez por limpo aí quem que é melhor. O foda é o Infamous 1, ele só tem, eu acho que pra emulador, eu acho. Que ele só tem pra PS3, acredito. Ah, mas o emulador do Play 3 eu acho que anda ficando bom aí. Será que ele tanca o Infamous? Será que não tem como jogar o Infamous no Play 5, não? Não tem uma não, coleção de Play 4 não aí que tem, cara, não? Só tem o Second Son. PlayStation, o Second Son versus né? Prototype ia dar um pau, coitado do Prototype. Second Son é muito foda, né? Não tem jeito. Mas eu queria ver o Infamous 1, cara. Cara, pior que o Infamous 1 é tão maneiro. Tem umas vibes assim que eu nunca pude ver e tenho interesse, cara. O Infamous 1 acho que eu nunca vi mesmo. Acho que um amigo meu ele tinha é o 2 que existia já? Ou o 2 é o Second Son? Não, não, o 2 é um não, outro. Já tinha o 2, já tinha o 2. Então, eu acho que eu vi o 2 na casa de um brother mesmo em 2013, na real. Foi quando eu fui ver alguma coisa de Infamous. Cara, eu vi o 1 muito tempo atrás, eu acho que até o primeiro jogo que eu tinha visto dessa geração de 360 Play 3, que eu vi na casa do meu primo... Eu fiquei chocado. E tipo, o bizarro é que toda a minha vida com o Xbox 360 era eu lamentando de não poder jogar Infamous, mano. E de não ter o Kratos no Mortal Kombat 9. Porra. Eu via na internet... É triste, os dois mano. Problemas na vida do cara. Era o maior problema de se ter um Xbox, mano. Eu aí indo jogar Soul Calibur no Play 2 e não podendo usar o Link. Tinha isso? No GameCube tem o Link, cara. Caralho. No Soul Calibur. Você vê privilégios, né? Eu não lembro quem que tinha no Soul Calibur 2. Acho que tinha o Spawn, cara. O Spawn? É, o famoso. Sim. Spawn. Cara. Soul Calibur era muito louco também. Eu gosto do Soul Calibur. Pena que é um jogo de luta, então não tem como a gente fazer série aqui só pra mesmo. Pois é. Mas o maneiro do Soul Calibur é tu poder criar os seus personagens, pelo menos. Sim. É o Soul Calibur, né?
É, claro que é. Nossa, o que tem a maior criação de personagens de todos os games até hoje. E ela vai insana, tá? Nossa, o dia que o meu amigo trouxe o Soul Calibur 13 eu não conhecia, ele só pegou e já falou, mano, dá pra fazer o Alucard do Symphony of the Night. E aí a gente começou a ir atrás de roupas, assim. E aí algumas roupas a gente tinha que liberar, então a gente ia no modo... Nos modos do jogo que liberava a roupa e ficava, tipo, jogando até conseguir liberá-la pra comprar. Só pra fazer o Alucard. Era só pra fazer o Alucard do Symphony. Alerta! Meu Deus do céu. Cara, e a gente fez o Coringa, assustando. Mano. Caralho, no 3? O 3 é pra qual plataforma? Pro Play 2. Porra! Caralho, fizeram o Coringa no Play 2? Que é, isso? Cara. É porque o Coringa era fácil, né? Carro. Mano, qual é? Cara, pior que eu só descobri essa magia nos últimos Soul Calibur. Que eu fui jogar com o Hulk, ele apareceu com skin de pai de família, Paulo Guina. Ah, tinha que ser, né? Tinha que ser, né, Hulk? Já tava guardado na manga, já. Qual é? HulkBizarrices.com. Deixa o like. Like! Life is complicated quando você é um russo maluco. Os pedaços que atiram bem feios, é sem, acho isso absurdo. Mas também não entende que meu estilo e meus gerados são russos. Vou colar na tua terra porque deu sorte um fruto em tudo. Vem meu daqueles é ruela, falando que lá tem mansão, tem gostosa. Tem tudo de bom, botou coin, uma tal de barbara com big melão. Big titties, big tits. Quando o Roman Disney fiquei mais triste, já peguei um barco pra Liberty City. Curso lunático na Katsu Wing. Mesmo com o nome de Liberty City, vocês vão sentir o meu lib de luz. Já vou direto pro clube de strip, vejo DJ Sandy canto de olho. Esse é meu sonho, American Dream. Mas se esse Roman tiver mentindo, essa cidade vai ver o seu fim. Vai sofrer pela fúria do Kyo. Let's go bowling. Aqui nos States a vida é boa, man. É mentira, uma bosta. Tu vai dormir no sofá e fuder com as tuas costas. E a máfia inteira atrás de mim. Eu te obrigo a pôr um fim. Tudo porque sou um primo lixo. Te tiro de casa pra jogar boliche. Mallory, Michelle, larga elas pra jogar. Vamos ir no boliche. Depois bora pro bar. No bar vai pagar uma ceva bem gelada. Porque teu primo não tem grana. É um fudido e não paga.